Alexandre Gomes, presidente da Associação Fábrica de Atores e Material Artístico e também diretor de produção do evento Sétimo Circuito Mix de Sketch. A Fábrica de Atores é uma instituição que tem como objetivo levar a cultura a todos indistintamente, fazer com que a arte ela venha atingir, né, as camadas populares. E o Circuito Mix de Sketches, ele é uma ferramenta que nós temos para atingir esse objetivo. Porque através do Circuito Mix, nós damos oportunidades a centenas e centenas de artistas apresentarem o seu trabalho, fazemos intervenções e apresentações nas ruas e também fazemos intercâmbio aí com uma gama de artistas de todo o estado do Rio de Janeiro e também estabelecemos várias parcerias. Né? Uma dessas parcerias é a parceria com o Concausa, que vem já em 3 edições nos apoiando, né, nos ajudando e contribuindo para que a arte e a cultura cheguem a todos. Nós andamos, na verdade, na contramão da sociedade alienada, que acredita que arte e cultura, teatro, é privilégio de alguns. A nossa intenção é tornar isso acessível a todos. E nós temos parceiros como Concausa, que contribui para esse avanço e progresso da cultura, não somente na Baixada Fluminense, mas hoje no estado do Rio de Janeiro e até em todo o país.